Oi, gente, meus alunos, que não podemos ter classes ainda, mas eu estou aqui para deixar essa aula gravada para você, te dar ânimo, encorajamento, que você possa adquirir aí um livro, os seus estudos que você deve ter guardado e você reler. Né, informar e não desanimar com as classes, porque é importante, é fácil, não é complicado. Eu vou deixar esse vídeo aqui rapidinho, com um pouco mais de verbos para vocês, ok? No, eu vou adicionar o ing nos verbos, vou ler e falar o significado, a tradução de cada um, ok? Aqui eu já tenho anotado: help, speak, can. Relax, smile, stand, look, shake, sit, text, live, swim, show, choose, lose, cry, do, go, have, like, make, take. Esses verbos aqui, eles são os mais comuns e os mais usados. Então, esses dois mudam a forma. E o do, ele é usado para fazer a conjugação verbal no negativo, que eu vou introduzir na próxima aula para encerrar a matéria do negativo, né? I wasn't. He isn't. He is not. He is not. I was. Not. E quando coloca o apóstrofe, I wasn't, he isn't. E aí é usado do para fazer as perguntas e para afirmar também o negativo. E o verbo have, que é o mais comum que nós temos, like, make e take. Então, quando nós formos estudar o passado do take, ele muda, né? O make também muda porque eles são verbos irregulares. Então, os verbos irregulares, eles mudam a forma e nós vamos estudar. Mas eu quero que você reforce bastante o verbo to be, porque ele é mais complicado, porque ele é também um verbo irregular e ele muda. No presente, I am, he is e you are. E no passado é I was, he was, you were, they were, we were. Então, isso é necessário, você ter certeza que quando você quer falar eu estava trabalhando, I was working, he was working. E para você fazer pergunta, coloca o verbo no começo. Were you working? Estava você trabalhando? E tem a outra pergunta que nós fazemos, que é obrigatório colocar o do na frente. Que nessa pergunta ele não age como verbo. Ele é uma base para fazer a pergunta em inglês. Do you work tomorrow? Do you work this afternoon? Do you work this morning? Então, este do, neste caso, ele não age como o verbo to do. Ele é uma regra no inglês para fazer pergunta. E tem uma outra regra dele, que é para afirmar a forma negativa na frase. Então, aqui, help, eu vou adicionar o ing, que eu já expliquei na aula passada, a aula número 10, na página do meu Facebook. Você vai fazendo buscando que os vídeos estão lá. E também estou colocando no YouTube, estou em processo de organização ainda no YouTube. Eu não tenho muita experiência, mas nós estamos chegando lá, ok? Então, telling, ok? O ing aqui. Speaking. She is speaking.
She's telling something. O que não muda, ok? Relaxing. De relaxar. Relaxando. I am relaxing right now. After I do my work, I like to be relaxing. I am relaxing. She's relaxing. Resting. Dormindo. Descansando. Relaxando. Ok? Smile. Esta palavra aqui, este I aqui em português, ele tem um som de I. E o L, I junto. Então é smile. Smile. Quando a gente está falando, esse movimento que você está vendo agora é de propósito. E você precisa te praticar. Mas não aparece muito um americano falando, uma pessoa falando, os meus filhos falando. Smile. E a boca fecha. Mas a língua está no céu da boca. Smile. Ok? Smile. Stand. Aí aqui no smile. Standing. Stand é levantar, ok? Stand up. Tem que falar o up para falar, dar uma ordem de comando. Levante. Stand up. He is standing to talk with the judge. Ele está levantando, se posicionando para falar com o juiz. Standing, levantar, levantando. Look, olhar. Look, tem vários verbos para nosso verbo olhar. Então, tem o olhar forte, tem um nome. O olhar sutil, assim, tem outro nome. Este look aqui é mais de um look up. Olha aqui. E o look também, de como você está vestido. O seu cabelo, como que tá arrumado. Corto o cabelo, my new look. Que é do verbo aparência, aparecer. Como que tá a sua aparência? My appearance. Ok? Então, look. Looking. Ok? She's looking. He looks good. Look likes. He looks like something. Shake é chacoalhar, balançar. Shake my hand, shake my hair, shake the blanket, sacudir, né? Sacudir o lençol, sacudir a toalha, sacudir o cabelo, shake. Sit, sentar. Aqui dobra o T e coloca o ING e fica sitting, sentando. Text. É você mandar texto. Isso aqui é um verbo novo em inglês, depois que tem a tecnologia, né? Texting. Aqui é live, é o live de where do you live? I live in Serville, I live in South River. Então você tira o I e coloca ing, living. Swim é o verbo nadar. Então, você dobra o M aqui e coloca o ING e fica swimming, nadando. Show é mostrar, é aparecer. Você faz um apontamento e você não comparece. Então, eles falam, you didn't show up. Show up é você comparecer. Show. Também, show também é mostrar. E o show dos cantores que cantam, eles estão fazendo um show. Porque eles estão ali se mostrando ao público. Então, showing. Choose. Toda palavra com CH tem um sonzinho de T que é choose, ok? Como se fosse assim, ó. Choose. Então é choosing, que é escolher, escolhendo. Lose é o verbo perder.
O loose também é usado para roupa que tá larga. Agora eu tô perdendo peso, então minha roupa está loosing, tá soltando. O cinto tá aberto, caindo. It's loosing. O cadarço também do pé que tá aberto, caindo, é loosing também. Está se perdendo, né? Mas no nosso português tá caindo. O meu brinco aberto aqui. It's losing, ele tá se perdendo, caindo, frouxo, né? Uma coisa que tá é para estar amarrado e tá solto, então ele tá losing, tá solto, ok? Tira o E e coloca o ING, fica losing. Cry, cry é chorar, crying chorando. Do é o verbo fazer, doing é fazendo, doing. Go é o verbo ir ou vir. E aí é go in. Have é o verbo ter. Having. Liking. Este aqui eu vou deixar sem fazer, que eu não tenho certeza da forma dele. Fugiu da minha mente agora. Making, e eu não vou passar aqui o que eu não tenho certeza, né? Taking. Ok? Então fica telling, speaking, can, não muda, relaxing, smiling, standing, looking, shaking, sitting, texting. Living, swimming, showing, choosing, losing, crying, doing, going, having, like, making, taking. Ok? Agora eu vou usar o to be aqui no passado, ok? To be. Past, has. They are living, living, vivendo. They are living in London. Em London, Londres, ok? We are swimming. Nós estamos nadando. Lembra que é plural, ok? They, we e you are showing your house tonight. Showing, mostrando alguma coisa. Showing. Your house. Exemplo, ok? Vocês estão mostrando a sua casa. Estou falando com um casal. Então, o casal está mostrando a casa, como que é a casa que ele comprou, ou ele está vendendo e está mostrando a casa. Choosing. He is choosing. Choosing his shoes, choosing what he gonna dress to go out, choosing his menu, what he gonna eat, ok? Choosing. It, como losing é de estar perdendo alguma coisa, eu vou colocar para o objeto. It is losing. O cadarço, por exemplo, o cinto, o brinco, losing. The baby. The baby is crying. Vou colocar este baby assim, olha. Não, vou pôr baby, baby, bebê. They are doing something, fazendo alguma coisa. O importante que eu quero aqui é que você saiba como coloca o to be junto com esses verbos que está dizendo que a pessoa está fazendo alguma coisa, ok? Essas frases,
elas se tornam duas frases, duas orações, né, que a gente fala em português, two sentences, e pode usar dois até três verbos, ok? She is going to school, going somewhere, to school, ok? He is having a dor de cabeça. Headache, dor de cabeça. Este eu vou deixar porque este não muda a forma, ele é igual o quem que estava lá. She is making a cake, making something, building something, okay? He is taking the book or his book. Então assim fica os verbos com ing form, e esta é a maneira que o to be é ligado no verbo, ok? They are doing, she is going, he is having something, he is choosing, escolhendo, eles estão morando em tal lugar. Nós estamos nadando na piscina, no mar, na praia. Você está mostrando seu carro, a sua casa, seus livros. Ele está perdendo alguma coisa, caindo, soltando. O bebê está chorando. The baby is, esqueci do is aqui, ó. The baby is crying. O baby está chorando. Eles estão fazendo um jogo, fazendo uma casa, fazendo uma classe de inglês, fazendo exercício, ok? Doing something. Eu vou deixar esse vídeo rapidinho aqui para acrescentar um pouco mais o nosso conhecimento, que enquanto eu estou aqui falando, eu também estou praticando. Um abraço. Obrigada.